Olha com a Viasu que é o Guihan, eu tô aqui, mano, no HGzinho aqui no Flame Double Kit, tá ligado? Com a Handicam aqui, ó, oi. E com os kits aqui com a Piquete. Eu não sabia o que pegar de segundo kit, eu meti, foi logo um engenheiro aleatório ali, mano. E vai ser isso, tá ligado, mano? E a ideia de hoje é gravar um videozinho com o Handicam e contar pra vocês a história do porquê meu dedo ficou torto, mano. Simplesmente tá chegando mais um cara ali, tomara que ele não me foque. Tá meio lagado aqui, né? Queria matar logo ele, que eu já pego o kit Grappler dele, mano. Já é uma ajuda. Porque até então meu kit 1 é kit 9, né? Tô de Obscetsons. O cara ali já é cangaro, pegou, beleza. Ficando por aqui, meu parceiro. A qualquer momento também o outro vira em mim e vral. Beleza, matei aqui. Consegui pegar aqui. Tinha uns cocados, velho. Ok. Tá, esse cara aqui é cangaro. Meu Grappler agora é meio inútil, né? Agora já não é mais, porque ele já foi embora. E agora eu sou cangaro e Snail. Tá bom. E, mano, qual que é a brisa, mano? Vou contar uma história pra vocês. Que quando eu era do ensino médio, mano, a gente, meus parceiros lá, a gente era viciado em jogar queimada, mano. Sim, queimada. E a gente, tipo, era muito bom na queimada, mano. A gente ia jogar contra os moleques do, tipo assim, do terceiro ano, pai, dava uma surra, tá ligado? Aí, mano, tipo assim, a gente tinha até um time de queimada, tá ligado? Mano, mas a gente era muito bravo, na moral. A gente jogava com 50 bolas ao mesmo tempo. E aí eu, tipo, eu era o sniper, tá ligado? Porra, eu tinha uma precisão insana com a bola. E tinha um amigo meu que, tipo, ele era o brabo na hora de segurar, tá ligado? Eu jogava uma bola nele, tipo assim, com boa velocidade, ele encaixava. Tipo, ele era meio gordinho, ele encaixava assim na barriga, filho. Encaixava todas, o moleque era brabo. A gente metia meio que um time, mano. Era meio que seis pessoas assim, jogava queimada. Aí, tipo, quando tinha educação física, a gente ia sempre uma queimada e depois vinha o fute, né? A queimada era tipo o aquecimento, olha eu lá. A gente tinha um esquema que a gente fazia assim, tinha eu e eles, né? Eu e meus parceiros lá que jogava. Aí cadê meu cangaro? Ih, caraca. Aí, enfim, e aí meus parceiros contra o resto da turma inteira, mano. Então, tipo, parecia assim, eram 6 contra 20, tá ligado? E aí a gente jogava assim, mano. É mó da hora. Esse cara aqui é Grapper. Aí, mano, um belo dia, mano. Tipo assim, a gente sempre ganhava mesmo assim, tá ligado? A gente ia até contra os moleques lá da maior, já falei isso, eu acho. Aí, mano, pô, a gente já era nível hard, mano. Era hard da queimada, tá ligado? Eu olhava por A1 assim, mirava, ficava encarando um, mano, com a bola na mão. Eita, ai, eu sou ninja agora? Ué? Eu matei algum ninja? Eu nem vi, mano. Aí, mano, eu ficava miradão em um assim, ameaçando o moleque e jogava no outro, tá ligado? Dava de vesgo assim, mirava em um, tacava no outro. Era muito maneiro. Aí, um belo dia, nesses dias que eu tava jogando contra o resto da turma, sabe? O professor, meu professor, era até um cara novo assim, pá. Ele foi ajudar o resto da turma, né, mano? Aí foi a gente contra o resto da turma, mais o professor, mano. Aí tava lá nós dando a vida na queimada, mano. Só bolada na testa, bolada no coco. Sem dó, mano. Aí o professor jogou uma bola, mano. Tava eu lá com o time, eu fui tentar segurar, mano. Aí a bola bateu meio que de frente aqui assim, ó, tá ligado? Assim, ó. No meu dedo, mano. Nos meus dedos, né? Porque pegou em vários. Aí, pô, mano, deu uma dorzinha, tá ligado? Eu sentindo aquela dor, pá. Mas eu falei, pô, pegou de mau jeito aqui, mas. Mas tá suave, né? Continuei jogando, mano, com dor, tá ligado? Jogando queimada lá. Aí beleza, mano. Eu cheguei em casa, mano, o dedo inchando, inchando, inchando. Eu falei, caraca, tem que ver isso aqui, mano. Aí fui lá no médico, velho, fazer um raio-x, pá, adivinha. Eu tinha quebrado o dedo. Meu dedo, tipo assim, não chegou a sair do lugar e tal, essas coisas, mas fraturou, sacou? Aí aquela coisa toda, né, mano? Tem que usar gesso e bababá, bibibi, bababó. Aí eu fiquei um tempão de gesso, mano, e meu dedo meio que. Que ele. Como é que fala? Ele cicatrizou meio que errado, tá ligado? Então aqui, se você for ver esse dedo aqui, ó, o indicador esquerdo, ele é meio gordinho, tá vendo? Aqui, ó. E ele não fecha, mano, todo. Ele só vem até aqui, de verdade, ó. Não tô zoando. Aqui, ó. Aqui fecha. Aqui não. Ele, tá vendo? Ele não fecha. Ele só vem até aqui. E aí ele é meio tortinho, mano. Na câmera não sei se vai dar pra ver muito bem. Porque tá meio de longe, né?
Pô, tá dropando os itens do kit, né, mano? Tá meio zoado isso aqui, tem que consertar. Aí tu acaba ficando sem kit depois de rolê. Hoje em dia eu não sinto nada, tipo, não dói e tal. Normal. Mas se você for reparar bem de perto, ele é torto, tá ligado? Ele é meio que. Ele é pra cá, assim, ó. Ele é torto pra esquerda. Pô, tem um carinha aqui, meu parceiro, beleza? Esperar ele subir. Tudo bom? Vamos descer então, velho. É cangaro, beleza? Espada de pedra, menos mal. Apesar de ser homem de ferro. Ok. Não tem dois? Não. Ué, tomei um cabelo meio pulado ali, velho. Aí eu fiquei com o dedo torto, mano. Aí eu lembro a primeira vez que eu fui pra escola com gesso, né? Aí eu encontrei o professor, mano. Ele ficou meio que assim, assustado. Ele falou: caraca, que é isso, cara? Aí eu falei: quebrei o dedo, pô. Tu quebrou meu dedo jogando queimada. Aí, tipo assim, o professor foi responsável por quebrar meu dedo, tá ligado? Aí ele ficou todo sem graça, coitado. Mas, tipo assim, eu nem esquentei, mano. Porque, pô, não foi por querer, tá ligado? Obviamente que, pô. Deu uma vacilada, né? Não precisava, pô. Pra tu ver o nível que a gente jogava com o professor arrebentando a gente. Pô, chegou outro cara aqui, mano. Time, tá bom. Fazer time com ele. Pior que eu não tenho madeira, né, mano? Queria fazer logo como é que fala aqui? Uma furnace, tá ligado? Eu já tô com um iron aqui, vou esquentar mais um rapidinho. Que aí eu faço uma espadinha. Eu acho que o cara morreu ali, mano. Caiu um raio ali. Se bem que o Nick não parece ser o mesmo, mano. O professor ficou mal preocupado, assim, caraca, mano, quebrei teu dedo. Eu, é, mano, fazer o quê, né? Aí foi essa a história, mano. Eu fiquei engessado um tempo. Depois tirei, né, aquelas coisas. Aí tive que fazer fisioterapia, né? Tem que fazer pra tu voltar com o movimento normal e pá. Aí eu não fiz direito, eu fiz meio que. Nem metade do que precisava, mano. Precisava fazer, sei lá, 10 sessões, eu fiz 3, tá ligado? Essas coisas, mano. É, o cara tá aqui minerando ainda, agora eu vou tentar matar ele. Agora foi mais fácil com a espada de aero, não foi mesmo? O cara tem até uns aero aqui. Aí, eu acho que por isso que, pela falta da fisioterapia, que não fecha mais direito meu dedo, tá ligado? Aí, tipo, eu tenho até uma preocupaçãozinha, mano. Porque atualmente, não, pra mim, é diferente, tá ligado? Tá suave. Eu não sinto nada, tá tranquilo. Mas sei lá, né? Vai que daqui a um tempo, quando eu ficar velho, né? O negócio começa a entortar demais, aí vai ser tenso, mano. Tá ligado? Agora eu sou cangaro, né? Tá. Me perguntam muito também, mano, sobre as minhas binds, né? As Minecraft binds no teclado, mano. E eu uso o padrão, mano. Tipo, meu 9 é aqui, ó. Eu tenho que fazer essa jogada aqui, ó. É check, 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 pum, pimba, tá ligado? É até um pouco ruim pra mim, mano. Tava até comentando sobre isso. Eu queria realmente, mano, me acostumar com uma tecla mais fácil, mano, pra eu ter mais confiança ali no 9, tá ligado? Porque, tipo assim, querendo ou não, eu não vou jogar com balde no 9, que é uma parada que usa direto. Não vou jogar com bloco de trapa no 9. Vou botar só um bloco auxiliar, tá ligado? Mas eu uso, tipo, no 9, se eu for usar, vai ser sopa mesmo, porque sopa dá pra tomar. Mas se for um bloco que eu uso muito, ou tipo o item do kit, tipo cangaro. Se eu fosse usar no 9, eu ia me sentir um pouco mais, tá ligado? Assim, limitado, mano. Porque o 2 pra mim realmente é muito mais fácil, né? Muito mais segurança também. Na hora de usar o kit, mano. Aí eu tava até pensando, mano. Pô, eu queria trocar de verdade, assim, pra um botão que eu, tá ligado? Ficasse mais tranquilo, mas. Eu sempre que eu tento, eu. Pô, eu fico meio que assim, cara, que bosta, mano. É pior ainda, tá ligado? Eu tinha que me acostumar a treinar um pouquinho, mas. A real é que, sei lá, eu tenho meio que um bloqueio. Mas seria muito bom pra mim, mano. Eu tenho certeza que se eu me acostumasse com uma tecla mais próxima, eu ficaria melhor, tá ligado? Não que eu ficaria melhor, mas eu teria mais confiança, tá ligado? E me ajudaria de alguma forma a ser um player mais. Ah, que bobeira que eu tô falando, né? Um player mais completo. O cara é o player mais completo do HG. Mas enfim, vocês entenderam o que eu quis dizer, né? Não querendo ser meio que retardado assim. Esse cara que tá de Sharp é Specialist Gladiator, mano. Não sei se compensa muito eu matar. Se eu matar, eu vou virar Specialist. Só que aí eu. Será que eu vou conseguir encantar? Se eu conseguir, tá bom, né? Porque eu já tenho XP, então beleza. É, acho que eu consigo, sim.
Esse cara parece jogar bem, mano. Eu acho que ele vai dar um trabalhinho aqui. Eu acho que eu vou ter que começar a ir pro Fish, mano. Esse cara vai acabar não morrendo. Até lá. Tem eu, ele mais três. Esse Prost tá sempre nos HG que eu gravo, mano. Sempre no final, assim, tá ligado? Teve um outro HG já que meus vídeos que foi PVP final com esse cara. 30 segundos, não tô vendo ninguém no Fish, mano. É até bom dar uma segurada, porque vai que os outros dois são um time, né? Mas eu acho que não. Tá ali um, tá com um bloco na mão, será que é um stomper? Não sei. Acho que agora é melhor eu esperar um pouco o Fish mesmo e. Aquele cara tancou bem. Chegou ali mais um, Vitor HG. Queria muito pegar o especialista dele pra fazer o Iron Sharp, mas o Fish já vai nascer? Tá tranquilo até. Tá bem demais. Vou nem botar tudo pra dar uma disfarçada aqui. Não, God não, mano. Tô sem balde, calma. Tá peladão mesmo. Vou pegar esse peladão aqui, mano. Ele é Fisherman. Fisherman é bom pra mim, né? Ele jogou Enderpearl no jogo. Cadê ele? Ah, tá ali. Fisherman e Fireman. É, eu acho que se eu matar ele eu viro Fisherman, então tá de bom tamanho. Ele deve ter balde também, então me ajuda muito. Ele que diz, né, mano? Às vezes o item do kit não dropa. O outro cara morreu também. Será que tomou up? Ah, tá aqui no slot 2, nem tinha visto. Tá, mano, sobrou eu e o Prost, como tinha dito ali. Dito é tenso. É, sempre sobrou esse cara. Eu tô preocupado um pouco com a minha espada, mano. Tá com cento e poucos hits ali. E se quebrar, vou ficar só com uma espada de pedra. Mas antes da PVP com ele é o quê? Milkman Gladiator. É, ele é Glad, né? O Milkman, eu não sei como é que tá o nível do Milkman do Flame aqui, mano. Mas antigamente era bom, mas é um kit que sofre tanta alteração e cada servidor é um Milkman diferente. Você acaba ficando meio perdido, tá ligado? Eu queria só achar uma água, porque como ele é Glad. Entendeu? Vocês já entenderam, né? E outra coisa, eu não tenho Enderpearl, né, mano? Seria importante eu ter. Bom, eu tô com um Fujima, ele deve estar com um outro. Não fiz igual não? Se eu matar ele assim, simplesmente. Seria engraçado, velho. Tem pouco bloco também, né, cara? Isso é preocupante. Precisava de mais. Tá. Eu preciso de água de bloco, mano. Essa ravina é grande? Pior que é, mano. Gigante. Matar ele de queda vai ser engraçado, né, mano? Ele fez MLG. Pô, a vida é uma boa. Ih! Nossa! Que delícia, cara. Muito obrigado, muito humilde. Sharp 2 novinha aqui, mano. Simples assim. Deixa eu botar essa lava aqui, beleza? Achei minha água finalmente. Deixa eu pegar essa arvorezinha aqui só pra dar uma moral. Meu Deus, moleque, deixa de ser estranho. Calma, cavalo. Tá, vamos lá. E aí, você vai puxar no Glad mesmo, parceiro? Tem certeza disso? Deixa eu pegar isso aqui. Eu não posso tomar Ubi pra ele, né, mano? Porque eu não tenho nada. Errei. Pra sair, tá ligado? Cara, esses blocos vão me fazer muita falta, velho. Tá, consegui pegar uns blocos aqui. O cara ficou meio estressado com o meu Fisherman. E meteu o pé, mano. Eu acho que ele voltou pro Fish, não sei. Dá uma olhadinha lá. É Sharp 2 mesmo, né, mano? O cara deu muito mole, mano. Tava novinho, o cara não tinha dado nenhum hit e dropou a espada. Eu acho que ele tomou um susto ali na hora que eu fisguei ele. Que eu visguei ele, eu visguei ele, cara. Tá visgado. Aí, tipo, ele dropou, né? Com medo de morrer de queda. Mas ele mandou bem na MLG, mano. Você é bom, cara. Não precisa ficar me. Tá ligado? Vou fazer outra espadinha de Sharpness aí, meu parceiro. Como é que tá? Fala pra mim. Cara, o bagulho vai ser gastar o Enderpearl dele, né? Ele deve ter feito uma espada de ferro Sharp 2 agora, provavelmente. Não sei se ele ia ter XP pra isso, né? Mas eu tenho.
Joguei meio raradinho. É, aqui vai ser aquele gladzinho de sempre, né, mano? Coisas leves. Ele deve ter bastante derpeu, porque eu não tenho nenhuma. Então todos do Fish ele deve ter pego. No mínimo mais 4 aí, eu acho que ele tem, tá ligado? Ai, dei mole, velho. Ei, molinho. Ele vai tomar um gol ali, mano, daqui a pouco. Eu vou encaixar ele dentro. E aí, meu filho, um abraço. Aí, ó. Calma aí, wait a minute. Dei a obra ali secreta dos deuses, né, mano? Já usou a enderpearl, beleza. Agora eu tô sem lava. Deixa eu pegar isso. Vai puxar lá de novo, meu parceiro. Só porque eu tô sem lava, né? É, aí não compensa, né, velho? O cara tá bravo, mano. Tá muito estressado. Ele deve estar jogando a noite inteira sem conseguir ganhar, tá ligado? Já chega nesse ponto. O maluco fica furioso. Que isso, meu irmão? Vai com calma. Aí, me puxou, bravão. Gastei as duas ali, mas fé, né? Ah, não, dei mole. Não esperava por essa. Tá, ele tá na lobby. Será que tem mais um derpeu? Tá meio que bugado aqui em cima, né, cara? Calma. Nossa, ele conseguiu dar um bug louco ali, mano. Dá pra hitar, tá ligado? Mas a Ruby tá me atrapalhando. Aí, ó. Beleza. É, mano, preciso de mais uma lava. Daqui a pouco vai desativar os kits, né, cara? Putz, eu tinha que aproveitar meu fish, mas eu tô sem lava, cara. Aí é tenso. Boa, pegou na boquita dele. Opa, morreu. Nossa, ele morre pro Creeper, velho. Que doideira. Se acontece se desativar o Glide e a gente estiver aqui em cima, tomara que a gente não morra de queda, né, velho? Ah, não. Simplesmente a gente. Que isso, o frame tá voando como é que fala? Na programação, filho. Esqueça. Beleza, eu consegui achar lava, mano. O cara tá correndo, correndo, correndo. Ele não vai PVP, tá ligado? Eu acho que vai ficar parando na final mesmo. Vou aproveitar e pegar mais bloco. Vim até pra um canto aqui pra ver se eu tava a sorte de achar o bônus. Mas não foi dessa vez não. Vou ficar caçando também não, só vim pra esse lado aqui, porque vai que. Tipo, foi uma chance só, tá ligado? Que eu me dei assim. Tomara que ele não encontre também. E falta 1 minuto ali pra puxar, mano. Tipo, se ele encontrar, ele é muito cagado. Simplesmente. O que que eu ia falar? Eu ia falar alguma coisa. Ah, eu vi que o. Lembrei agora. O bônus fish ele deram uma mudada, né, mano? Agora tá tipo menor ainda, ele tá. É quase um mini fishzinho mesmo, mano. Eu achei que tipo assim, positivo isso. Que é mais difícil de achar realmente, porque lá no início mesmo o bônus fish era do tamanho do fish, né, mano? Aí deram uma encurtada nele e agora ele é menor ainda. Tem um mini fish ali, mano. Se tiver enderpearl ali vai ser bom, hein? É, ficou maneiro, tá bem mais difícil de encontrar, mano, realmente. Tá uma parada mais difícil. Enfim, o que eu tô falando? Isso aqui é bom, isso aqui é bom. Isso aqui é muito bom. Isso aqui eu não sei, eu não preciso. Tô com diário, né? Tá bom, mano. Aqui não. Eu ia até pegar de ouro ali, mas não compensa, eu acho. Como é que joga essa vara fora? Tem que fazer um bugzinho de inventário, né, velho? Pô, podia tirar essa aqui daqui, velho. Onde tu vai, mano? Faz isso não, cara. Meu Deus. Ele reclamou pra caramba que eu tava correndo. Agora ele tá correndo, tá vendo só? Como é que é as coisas? Vai morrendo de queda primeiro que eu. Oi. Vai descer agora, cara? Ai, coração disparou, hein? Ai, calica. Não dá pra botar bloco aqui, não. Cara, nunca tinha vindo aqui, mano. Esse cara é muito doido.
Achei que ele ia vir pra cima. O cara fugiu. Aqui também não põe bloco. Bom, se eu jogar ele daqui, eu tenho uma boa chance, né? É foda que eu não vou conseguir chegar ali, né? Só desse jeito aqui mesmo. Ai, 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 ai. Morreu. GG, mano. Pô, foi de primeira. Coffee Cat e Snail aí, ó. É uma combinação insana. Valeu pelo vídeo, meu dedo torto agradece. Depois eu vou botar de alguma forma melhor pra vocês verem isso aí. É nóis, mano. Obrigadão aí que assistiu até o final. Quem quiser virar membro, vira membro. Obrigado de novo ao Alisson por ter virado membro. É nóis, Alisson. Renova no próximo mês, tamo junto. Fica bem ruim, né? E a câmera tá no lugar aqui meio bosta, né, velho? Tem que ser assim, ó. Mas não dá pra ver direito, né? Coraçãozinho, mano. É nóis. Até o próximo vídeo. Valeu, falou, beijo do rei.